Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Vamos analisar o circuito de carga do iPhone 6. Para essa análise é necessário usarmos o esquema elétrico. Baixem o diagrama antes de começar e tenham sempre carregadores originais para teste. Atenção ao conector de carga, pois o mesmo junta muita sujeira e oxidação. Caso necessário, troque o conector dock, ele vem preso ao flex. O flex é a peça responsável por realizar a comunicação entre as estruturas dos aparelhos. Essa conexão é feita à placa através do conector D2B J4600. É ele que estamos identificando no momento. Esse conector é identificado primeiro através do layout da placa. Vamos fazer uma busca e identificá-lo no esquema elétrico. Percebemos que é um setor crítico. Vamos identificar as linhas de carga com a referência da tensão do carregador. Busquem sempre uma referência do USB. Eis aqui a nossa linha, seguida por alguns capacitores e ligada ao conector através dos terminais 43, 44 e 46. Para iniciar os testes, utilizaremos um multímetro na escala de voltímetro. Vamos conectar um carregador ao nosso conector dock. Vamos identificar os terminais que conduzem carga através do nosso conector dock. Esses terminais são presos ao flex. Chegando carga nesses pontos, sabemos que o nosso dock está perfeito. Com o multímetro em escala de voltímetro, ponta preta no negativo e vermelha no positivo, teremos aí o valor da carga, 5,2 volts. Esse é o valor que o nosso carregador está mandando para a placa. A partir daí, vamos identificar um ponto de teste para ver se essa carga realmente está chegando à placa. Temos aqui o TP01, é o nosso primeiro ponto de teste na placa. Vamos identificar ele através do layout para podermos fazer um segundo teste. Aqui está TP01. É por aqui que vamos fazer a nossa medição. Este conector vem com uma proteção isolante em volta. Será necessário remover esse isolante para podermos ter contato ao test point. Tenham muito cuidado, pois embaixo do isolante também tem componentes. Como visto anteriormente, sabemos que o nosso TP01 é o primeiro ponto dourado contando de baixo para cima. É aí que vamos fazer o nosso teste. Nesse ponto tem que ter os mesmos 5 volts que medimos anteriormente. Após termos aferido a tensão no test point, vamos identificar a sequência da linha. Notem que a linha segue nas páginas 3, 17 e 31. Os números no final da linha mostram a sequência das páginas em que elas continuam. Vejam que aqui eu também tenho uma referência para a página 30. Descendo até o final da página, posso observar o número da página em que eu me encontro. Página 31. Para seguir a sequência da linha, basta eu subir para a página de cima. Aqui estamos, página 30 de 59. Vamos pegar a sequência da linha. É importante identificar o componente, o nome do circuito integrado. Aqui na minha página eu tenho o meu Tristar. Tristar é o circuito integrado que gerencia o que é conectado através do cabo USB. Nesse ponto eu tenho a identificação da linha do USB. É uma linha de 5 volts proveniente do USB e que veio da página 31. Seguindo a linha, percebo que tem um MOSFET, um transistor Q4500. Esse componente chaveia a carga. É ele que permite reconhecer quando eu mudo a posição do cabo. Na linha do MOSFET eu tenho um capacitor C4503.
Nessa linha tem que passar também os 5 volts da carga. Caso eu não tenha 5 volts nesse capacitor, eu deverei trocar o MOSFET que está antes dele. Lembrando que estamos testando a linha com a placa energizada pelo cabo. Aqui eu tenho as portas de entrada e saída do meu circuito. O pino de entrada é identificado pela informação IN de input. Aqui temos algumas linhas importantes do circuito integrado. A primeira de cima é a TriStar com Detect, é uma linha de detecção, identifica o momento em que o cabo é conectado. A linha Power Gate Enable habilita o TriStar a conduzir para o CI de carga. É uma linha OFF, trabalha desligada. Temos as linhas de Reset, Serial Data e Serial Clock, que são linhas de controle e sincronismo. Vamos continuar seguindo a linha. Vamos agora para a página 17, que é a continuação da linha de habilitação do CI TriStar. Aqui estamos na página 17, a página do Tigris Charger. Tigris Charger é o nosso famoso U2, ou seja, é o CI de carga. Ele é conectado à bateria, ao Power Manager e ao nosso TriStar, de onde acabamos de ver. Aqui nesse ponto, pegamos de onde a linha veio. Percebam que está notado que veio da página 31, tem a referência que veio do TriStar para o Tigris e temos também as linhas do Power Manager e a linha de detecção. Essas linhas vão adentrar o nosso circuito integrado Tigris Charger. Do lado direito temos referência da bateria. Temos aqui a linha que conduz carga para nossa bateria. No capacitor C2306, eu consigo aferir a saída do meu Tigris. Caso não tenha tensão nesse ponto, eu faço um reflow no componente ou substituo. Aqui na sequência, a linha muda de nome, PPBAT-VCC, e segue para a página 18. Vamos rolar a página para baixo. Perceba que estamos realmente na 17, descendo um pouco mais, aqui estamos na página 18. Vamos buscar agora a referência da linha PPBAT-VCC. Aqui está, linha PPBAT-VCC, veio da página 17. Notem que temos mais alguns capacitores filtrando a linha. Nesses capacitores também é possível fazer a medição da tensão. E aqui finalmente chegamos ao nosso conector da bateria, é o Battery Connector. É nele que a carga tem que chegar. Esta foi uma aula teórica. Analisamos o circuito de carga do iPhone 6S usando diagrama e esquema elétrico. No Brasil damos ênfase exagerada à prática. Não temos consciência que nada é mais prático do que uma boa teoria. A teoria leva o profissional a ser eficaz, com menos custos e menor risco. É isso aí, pessoal. No próximo vídeo, vamos fazer uma aula prática de remoção e troca do CI. Vejo vocês na próxima aula.